aqui no posto da Europa. Muita, mas muita, muita gente conheceu o meu canal através do vídeo de uma velha dirigindo uma Porsche. E deu polêmica esse vídeo, hein? Esse vídeo foi muito bom. Inclusive, o vídeo que ela postou no dia seguinte deu 1 milhão de visualizações no TikTok. Exato, foi mais ou menos assim. Vou contar a história antes da gente começar o react, rapaziada. Eu tava gravando na Avenida Europa, tava eu, Nicolinha ali, o Barba e uma galera. E passou uma... A gente gravou um carro de relance. Passou uma senhora dirigindo uma Porsche. Na hora que eu olhei, eu falei, caralho, era uma velha. Porque ela parecia ser uma pessoa, tipo, velha, quase do cabelo ali, o jeito que tava dirigindo. Parecia, sei lá, ter, tipo, uns 80 anos. Aí eu falei, mano, nem a pau com uma velha dirigindo uma Porsche. E beleza. O filho dela era seguidor do canal, viu o vídeo, cortou, mandou pra ela. Ó, mãe, você tá famosa, né? Saiu no vídeo, não sei o quê. Adivinha? Essa velha era tão louca que ela pegou, colocou no TikTok o vídeo falando que ser velha tem suas vantagens. Coloca aí, editor. Véia, você viu? Onde? Era uma véia dirigindo a Porsche. Mentira! Dirigindo a Porsche também, era uma velha. É uma senhora de idade. É, velha você. E aí, rapaziada, como se não bastasse, ela me mandou mensagem no Instagram, a gente trocou uma ideia. Eu agradeci ela por ter levado na esportiva e tudo mais. Depois descobri que ela não era velha, tipo, mano, tinha acho, 50 anos só. Então, acho que era o jeito dela tá dirigindo ali, pareceu. E, meu, ela era a véia mais da hora que eu já conheci na vida, mano. Zoeira pra cacete, falava merda pra caramba. É, teve muita coisa que a gente teve que cortar do vídeo, porque... Tem um limite do que o YouTube aceita, né? Não posso ficar colocando tanto palavrão nessas coisas. E a gente já gravou o carro, que ela foi lá me ver. E aí a gente trocou uma ideia. Até contei mais ou menos o que aconteceu comigo como cadeirante. Depois a gente foi tirar um racha no autódromo de Interlagos. Vai ter os vídeos pra você. Eu vou colocar a velha da Porsche, vai aparecer todos. Tem o vídeo que eu levei ela pra andar no autódromo, no cartódromo de Aldeia da Serra. Cara, a gente fez vários vídeos juntos. Ela é muito legal. Uma, tipo, mulherão mesmo. E agora, vamos assistir ao primeiro vídeo da velha da Porsche. Tá com, faz um ano. O vídeo já tá com 35 mil likes, 527 mil visualizações. Nossa. É muita coisa. E eu sei que tem uma trollagem com você nesse vídeo. Tem? Ela falou que esse câmbio aqui é câmbio de japonês. Tá vendo? Eu já entendeu. Eu adorei essa mulher. Tá dentro é mais da hora. Ô, véio, que gosta de acelerar, hein? Quando a bandana caiu, com uma mão ele levantou a bandana, com a outra ele... É, foi quando eu contei que tinha acontecido comigo. Porque ele... Você viu ele, é isso? Acho que sim, mas ele tava drogadaço também. Ah, entendi. Aqui você pode pisar, já. Ela é de diversidade, né? Agora a gente faz um drift, mentira. Lembra daquela véia que a gente usou lá em cima? Eu tava com medo. Senhora de idade! Dá licença que eu tô falando aqui. É, pior que é senhora de idade mesmo. Mas não tanto, é mais novinha. A gente zoou ela, zoou não. Tipo, eu só falei, mano, era uma velha de na Porsche, tá ligado? Era uma velha. Ó, esse é o vídeo original. Era uma velha dirigindo a Porsche. Mentira! Dirigindo a Porsche toda, era uma velha. É uma senhora de idade. É, velha. Meu cabelo tava ainda saindo dourado que eu tinha aliado o cabelo. Ela tem TikTok. Ela ouviu do TikTok dela. O TikTok dela deu 1 milhão e 200 mil visualizações. Ser velha tem suas vantagens, foi o que eu falei. E ela acabou de passar aqui de novo. Será que ela ficou puta, velho? Ficou comigo? Nada. Vamos saber agora o processo que nós vamos receber. Mas tá bom, vai. Faz parte. Se ela tem Porsche, ela é forte. Eu sou fraco. Eu tenho um acorde emprestado, que nem meu é. Nossa, tava com o acorde do... Olha lá, o JD. Nossa, época nem carro ela passou aí, deu uma buzinadinha e continuou. Torcei pra ela não ter ficado brava comigo. Vou te falar, eu tava com medo, velho. Porque ela podia estar, tipo, sendo simpática, mas na hora ali, querer me dar uma lição, é umas patadas, uma lição de moral. Falei, mano, eu tô ferrado. Não que você não merecia, né? E agora? Correr eu não consigo, né? Chama ela de velha. Correr eu não consigo, muito bom. Ele parou ela aqui, ó. Pediu puxar o Corsinha pra ela parar aqui, ó. A velha da Porsche, ela tá saindo. Ela saiu do carro e ligou o carro, ó. Olha lá. O Nicole aí do ar. Nicole é caça-hype, né? Vamos ver o que ela quer. Vixe Maria!
presente pra você. É nada. É sim. Presente. Nessa hora prazer. Ela me desmontou. Olha, eu achei que ia ganhar o processo, eu ganhei um chocolate, velho. Não, não, tem mais coisa dentro. Aí vem o processo dentro do chocolate. Ajuda. Tudo bom, prazer. Ganhei presente. Ele ganhou presente. Ganhou, me chamou de véia. E eu defendi, que eu sou velho. Então, ajuda aí. Isso aqui é pra você lembrar de mim, ó. Caralho. É, tá guardado lá no meu quarto esse carrinho de presente. Nossa, próximo, é o próximo. Homem, olha aí, ó. Chupa, é. Trouxa. Fala que eu não tenho uma Porsche agora. Que eu só tenho carro velho. Tem. Viu? Que legal, obrigado. Já tá com quanto, Vitor? Mais uma vez, obrigado. Já tá com quanto agora? Ficou famosa, cara. Fiquei famosa. 1.3? Ficou famosa no TikTok. Caraca, em dois dias deu 1.3 milhões, velho. Tá vendo? Dois seguidores lá e tá falando. Você é um mala, só. 18 milhões de visualizações, me respeita. Ah, olha o Maré querendo embora. Para, Maré, nós estamos de Porsche, pai. Rapaziada, pra quem não sabe, doutora Ana, que a gente chama? Sim. Não, pelo amor de Deus. Só Ana, tá bom. Que pessoa incrível, famosa, cara. No TikTok. Rapaziada, se você quer que a gente grave mais um vídeo com a velha da Porsche, vai nesse Instagram aqui, ó, que tá aparecendo, que é o Instagram dela, e fala, véia, grava mais vídeo com o Dubi, pra gente poder dar risada, porque, mano, os vídeos com ela é muito bom. E aí a gente, quem sabe, a gente pedindo, em muita gente pedindo, ela não aceita gravar mais um vídeo com a gente. Bora dar play. Eu sei que não é. Eu foi tinha um desses aí. Qual Mustang, que eu tinha? Mustang, né? Mustang. Tiazinha do Mustang representando. Caraca, tem que ter coragem pra fazer isso com o Mustang. Não ficou brava com a zoeira. Porque normalmente eu usou todo mundo. Então, tipo... A galera que você me conhece, me segue, já sabe que eu não tô nem aí. Eu sou e aceito ser zoado e eu acho que prefiro assim. Quando eu vi que você me marcou, eu falei, puta, deve ter ficado brava, quer ver? É, não sei, o Nico ali, eu sei que é o velho ceboso. Me respeita! Eu vou te dar presente, vou te derrubar na cadeira. Isso é sacanagem. E aí quando vocês olham, eu falei, sensacional. Sensacional. Mas eu vou com todo mundo também. Ontem você repostou um cara, ele é, acho que é um, não sei se é, você postou no seu Instagram, que ele tinha te marcado, que alguém tinha te chamado de velho lá, não sei o quê. Ele tava bravo comigo, aquele cara tava bravo. Ele conhece, ele é sócio de um amigo meu. Nossa, é verdade, olha o Mini Cooper do Rafa, passou ali no canto. É, que aconteceu, rapaziada, teve muito amigo dela que me mandou mensagem me xingando, porque eu tinha chamado ela de velha. Aí eu falei, mano, é o modo de falar, e ela deu risada, para de mimimi, vai encher o saco de outro. E aí você vai entender. Como a gente se chama, titia? O quê? Como a gente se chama? Não, não, não. Vocês são o quê? Ela é minha nora. Nora? Ela é minha nora. Aí pra avisar, eu sou casada, tem que avisar que eu sou casada. O melhor é os comentários. 5 mil pessoas perguntando se eu sou solteira, não, eu sou casada. Panela velha, que coisa comida boa. Às vezes é pelo iPhone. Muito bom. O problema é seu, eu vou embora. Ô, vou dar uma olhada de Porsche, cara. Com quem? Com a véia. Ah! Cara do bem. Muito boa. Na saída do Mustang ali deu pra ver. Você viu, meu filho? Eu não, e todo mundo achou que eu fosse... Você sempre gostou de carro, assim? Sempre. Ela tinha... Qual era o que você tinha? Me pelava? E meus carros, eles têm nomes. Essa chama Megan. Ah, que ela é fresca. Que ela não queria sair da Alemanha. Nojenta pra caralho, né? Tá vendo? Já começa os palavrão. Eu chamava Maitê, que eu não posso falar o que significa, porque senão vai que alguém chama Maitê, né? E aí pronto, mais uma polêmica. Vamos deixar pra lá. Mas eu só gosto assim, carro que apavora. Sensacional. Ô, sério, tchau pra você. Rapaziada, pelo amor de Deus, segue ela no Instagram e no TikTok. Pelo amor de Deus, ela merece 10 milhões de seguidores. Bora lá. Vai. Filma essa cena aqui. É, porque já vi fã. Direito teu flaco! Caramba! Esse é louco, o forte, né, galera? Olha aí, o tamanho dos braços do menino. Bora essa perna dessa aqui nesse espaço, que nem deu outro dia, que ficou balangando. Eu tava gravando com a câmera da frente ainda. Moça, eu vou falar, se você for batendo na cabeça dele dando uns toques aqui, tá valendo, ó. Ela falou que esse câmbio aqui é câmbio de japonês. Oh, muito vacilo. Ih, a bateria. Pô, eu vou fazer uma tatuagem com a cara dela na minha bunda, velho. Nossa, a Carol foi no banco de trás ainda.
Vira aí. Ana Cláudia pontuei. Nossa, ela tinha 5 mil. Coloca aí do lado, editor, quantos vídeos, quantos seguidores ela tá agora. Fala! Como eu consegui tudo isso. Exatamente, tem que mostrar pra ajudar a galera. Eu gostei mais daquele vídeo do alto e do alto performance. Isso aí, boa! Eu assisti. Na hora que esse acelerador de agora, eu passei mal, sabia? Por causa da força G? É. Eu não esperava que era tão forte, ainda mais que uma velha dirigindo. Cara, tudou mesmo, foi tudão. O aerofólio levantando. Tá arrancada, tá? Não sei se eu tenho que te avisar. Eita porra! Nossa, saiu na frente da polícia, você viu? A polícia tá te parando? Ô, filha, ainda pergunta se o carro é meu. Filha do marido. Machismo em todo lugar. É foda, né? Mas eles param por quê? Você fica acelerando demais? Então, é que eu gosto só de fazer barulho, na verdade. Comprei o carro pra isso. Vou esperar entrar na máquina pra poder gravar, tá, tio? Cara, esse carro é muito forte, cara. Gostou? Que é ruim, dá friozinho na barriga quando acelera. Ai, eu adoro. E você usa esse carro do dia a dia? Não, eu tenho uma BM. Aí você usa pra trabalhar ela? É. Ah. Aqui você pode pisar já, Titi. Ela é de diversidade, né? Como que você ficou sabendo daquele vídeo? O meu filho segue você. Ele é viciado em carro. E o seu namorado? É, meu namorado. Ele é viciado em carro. Carol, qual é o posto que ele... E hoje eles são meus amigos, né? A gente se tromba, troca ideia. Inclusive ele tá com um M, o filho dela. Um M preta que ele vai montar Home Cage, os cacete A4, deixar o carro forte pra pista. Não é que tem bom gosto pra cacete, mano. Meu filho tava com o carro aí. Eu ainda falei, ô, o que você tá aí fazendo? Era eu que tinha que tá aí, que agora eu que sou famosa. Larga meu carro, caralho. Mas sabe, eu acho que o potencial que você tem com o seu humor de crescer... Não sei qual o objetivo, se é só crescer na verdade, e tudo mais. Sendo muito te atrai honesta, muita coisa, né? Não é cliente que eu quero, porque cliente eu já tenho o suficiente, né? Mas é. Meu Deus. Eu quero passar informação, entendeu? Eu quero mostrar para as pessoas como é que faz. Como é que da hora que ela não dava só um acelerador e parava. Ela vira e mexe, que abria espaço, ela acelerava. Eu devolvi um apartamento e tal, não sei o que. Nossa, me xingaram até, viralizou. Saí no site de fofoca. Sério? Sério. Cortando os caras. A resposta dele é muito rápida. Mas segurando a gente já sabe que você consegue, né? Assim, na verdade, pra mim eu me seguro por causa da freada. Na freada pra não meter a cara. Que eu já meti a cara no painel algumas vezes. A ponte é essa. É, sobe nessa ponte. A esquerda. A direita, né? Direita. A direita. Não, na verdade é melhor ir reto. Eu não sei onde tem radar, não consigo correr. Bota o Waze aí, professor. Mas o Waze tá com você, o telefone. Aqui vai ter naquela outra ponte só. Acelera aí, não, tudo. Nossa. Ela fala muito palavrão, velho. Muito idiotice, velho. Aquela testada que tem. Tipo, que ela ficou toda. É, ela ficou toda triste. Eu falei, não, errado sou eu que tô no carro sem cinto. Você já bateu o carro? Não, calma, cara. Com 13 anos eu dei perda total no carro. Não, pera, tá eu pegava escondido. Como assim? Com 13 anos 13? Você bateu o carro? Ah, eu entendi em 13. Que carro que era? Era um Monza. No zero. Do meu carro. Nossa, não lembrava disso. Desde os 11 eu dirijo. Nossa, somos iguais quase. Eu comecei a dirigir com 10 e eu depedei com 15. Os caras fazendo comparação de quem fez o PQS. Quem é pior? Decida. A minha mãe pegou meu lugar e falou que foi ela. Mentira. Juro. Sua mãe assumiu a bronca pra você? Sim, né? Porque meu pai me batia. Então ela falou, cara, vai matar ela. Vamos garantir que ela não morra. Tadinha da sua mãe. Meu pai não tava nem aí, não. Nem minha mãe. Quando eu capotei, os dois queriam me matar juntos. Pior que foi, né? Mas foi aí que você ficou. Que você
Eu não sabia quem me dava mais medo, porque meus pais são separados, eu não sabia, tipo, a bronca que ia tomar da minha mãe ou do meu pai, tá ligado? Aí eu tomei duas broncas. Meio que me separando da minha esposa. E aí. Hoje é minha esposa. Não, é mesmo. Na época a gente namorava. Entendi. E aí a gente tava meio que se separando, assim, tava muito bem. Aí a gente saiu pra ir numa festa de um amigo nosso. Lá na Roberto Marinho. Roberto Marinho. Essa é a parte que eu conto como eu fiquei cadeirante, rapaziada. Lá pra Zona Sul mesmo. E aí. A gente nos falou na festa, aí na volta eu falei, você vai querer voltar comigo? A gente já tava meio mal, né? Não sei se vai querer voltar com as amigas. Ah, eu vou voltar com você. Aí eu voltei mais cedo que todo mundo, porque eu começava um trabalho novo na segunda-feira. Eu ia entrar no Grupo Folha. Tinha recebido um convite pra lá. Aí eu voltei mais cedo que todo mundo, e aí eu tava estressado por causa do que tava acontecendo com a gente, e eu acabei errando o caminho. E aí novamente eu vinha pela avenida, eu fui por dentro do bairro. Na hora que eu tava chegando na casa dela, ela falou, ah, amor, não vamos me brigar do mais não, vamos conversar. Só que, você sabe como que homem é, né? É, vamos meter. É. Não. Seria bom também, mas logo depois. Acabei não conseguindo. Ô, velho, filha da mãe, bicho. Vamos meter. Eu parei o carro de qualquer jeito, ele fala, o que você quer? Sabe os machão, bravão da vida? Era eu naquela época. E aí eu parei o carro num lugar qualquer assim, e era perto da favela. E aí ela viu o cara correndo pra vir assaltar a gente. Aí ela ligou o carro, mandou acelerar. Eu nunca passei aqui na vida. É aqui, à esquerda vai sair a ponte. Não, não, não. Aí ela ligou o carro, eu engatei a primeira e acelerei. Aí na hora que eu não sabia o que tava acontecendo. Aí o cara bateu com a arma no meu vidro, mandou não reagir. Aí eu levantei a mão, quietinho, né? Tipo, leva. E eu tinha um super carro, eu tinha um Celta. E o cara quis roubar um Celta. Aí ele colocou a arma na minha cabeça, no meu ouvido, aí a bandana dele caiu, ele tava com a bandana assim. Tava se precavendo pro Covid já, em 2003. Que bom, né? Aí ele, quando a bandana caiu, com uma mão ele levantou a bandana, com a outra ele atirou. Só que ele abaixou um pouquinho a arma na hora. Então, graças a Deus. Ele atirou porque ele, você viu ele, é isso? Acho que sim, mas ele tava drogadaço também. Ah, entendi. Vai pro meio ou pro lado? Aí fica escolha. Aí ele atirou, só que graças a Deus ele era ruim de mim. Eu faço piada do meu assalto. Se agarrar minha cabeça, queima a roupa. Aí ele, assim, na hora que eu vi que ele atirar, a reação foi de sacar de dor, que você faz, ai, tomei. Aí na hora que eu levantei, ele atirou e a bala, ao invés de ir pra cabeça, ele pegou no ossinho aqui, bem na clavícula. E aí ele desviou a bala, aí a bala veio por dentro, até meu pescoço. E aí eu fiquei tetraplégico. Aí eu caí na minha esposa, ele saiu correndo. Aí na hora que minha esposa gritou socorro, ele ficou bravo, voltou e atirou de novo. Ela deitou em cima de mim e ele atirou. E atirou em quem? Aí pegou em mim de novo, graças a Deus. Faz tempo que eu não vejo eu contando a minha história de como eu fiquei cadeirante. Peito e cabeça, né? Aí o tiro entrou no quadril e veio pro abdômen. Caralho, filho, era pra você ter ido. Mas o ruim não quebra, né? Não quebra. Vamos ver então. Nossa. Só pra ninguém comentar coisa errada, é minha ex-mulher, a gente se separou, hoje eu tô com a Giovana. É outra mulher. Na época eu ainda era casado. Cara chato. Não existe pessoa mais raiz que você. Preciso confessar. Cara, a gente se diverte muito. Você tem que ver as dancinhas que eu faço com a Carol no. Eu vi uma que vocês eram do. É ridículo. Alguma coisa, não sei se era minha sogra, alguma coisa, vocês estavam dançando assim, sabe? Ele tá. Tem uma que eu entrevisto ela, quer dizer, entrevisto não, é nós duas, no YouTube, né? Nossa. Porque ela pegou meu filho quando ele tinha 15 anos, ela pegou no ninho. Ela tinha 18. Foi um investimento. Foi um investimento. Ela comprou na baixa. Tinha 15, ela comprou. Não tinha porra nenhuma, ela tava na escola ainda, não tinha carteira de motorista. Segundo ela, não tinha pelo no saco. Ela falou essa semana pra mim. Ah, não. Ah, não. Agora, não. Agora, não. Agora, não. Ele vende esse vídeo. E é engenheiro. Aí, ó, investimento, se cara. Isso que é visão. Bitcoin não rende tanto. Não rende tanto, ó. Eu querendo correr bem na hora que aparece os cones. Tem que ter um radar aqui, a galera freia. Aí você tá enchendo saco, né? Lá no TikTok você tá dando dicas. Ai, do que caralho. Lá. Nossa, que. Nossa, Megan, calma, filha. Calma, bebê, calma. Então eu fui conhecer sem saber que era isso que ia fazer eu ganhar muito dinheiro. Entendeu? Então,
Na verdade, eu sobrevivi primeiro, fiz em mim e agora eu aplico nos outros. Nossa, mandamos bem na edição. A nossa, essa questão que você falou até do... Você precisou produzir, precisava ganhar dinheiro, foi, obviamente... Um dia eu vou chegar, mas ainda não cheguei nesse patamar, mas... Foi exatamente isso, eu entrei numa depressão. Eu não entrei em depressão quando eu fiquei tetraplégico, eu aceitei muito bem, assim. Só no hospital, né? No hospital, essa é a parte que eu falo da minha depressão. No hospital eu tava sentindo dor, tava longe da família e tal, era complicado. Olá. Aí quando eu saí do hospital eu fiquei bem. Entra na próxima direita. Tá. Aí... Eu só fui entrar em depressão mesmo, assim, que pegou mais forte, foi quando... Eu já não via mais futuro, porque eu tava recebendo, tipo, R$1.200, sabe? Entendi. De aposentadoria por mês, você fala, mano, desesperador, cara. É, não dá. Ah, cara, é buraco, essa porra. Ah, que sem foda. Pô, não dá, velho. Vê a raiz, mano. Esse vídeo vai ficar muito bom, cara. Qual que você preferia, o Mustang ou... Sendo muito honesta, Mustang é uma Mustang. Aí meu filho fala, que absurdo, nós temos três. E você, você prefere o Mustang dela ou o Porsche? Mustang pelo ronco, ué. E agora? Você vai reto. Você é louco, eu vou de Porsche fácil. Você vê que meu Waze é feminino, agora. Né? Pra lá. Ela é meu, calma, amor, farol fechou. Nossa, pelo aqui. Calma, Waze, calma. É que não dá pra ver porque o retrovisor tá Waze, ó, tem uma Porsche aí do lado. Caguei pra ela. Tá bonita, hein, que tia? Eu devia ter colocado que mais uma câmera. Que Porsche é essa? Caguei pra ela. É conversível. Não é a Boxster? Não. Pode ser. Aí você vai entrar na parede. Agora a gente faz um drift, mentira. No chão molhado a parte faz. Nossa, então, acabou de entregar o filho. Saber, né? Isso quer dizer que meu filho foi. Bom saber, né? Não foi eu que deterei. Não é aqui? Aqui, ó, acabou, eu vi agora ali, ó. Filho fez. Bom saber, né? Não foi eu que deterei. Não é aqui? Aqui, ó, acabou, eu vi agora ali, ó. E aí, valeu a pena me chamar de velha? Ah, muito bom. Muito bom, devia ter chamado antes. Devia. Vem pra encanar, tá? Vem aqui? É uma direita. Caralho. Nem fudendo. Sabe o que eu falo? Que esse carro é 4x4, mano. Ah, é o melhor dia da história da 380 cavalos, se não me engano, turbo. Nunca foi tão bom vir pra cá. Ô, oh, velho, você pensa, é um carro 4x4, forte. Sinusite, né? É, com bom campo, turbo. Dor de cabeça, com três pessoas só dentro do carro e uma véia dirigindo, dá medo, velho. Hoje tem bastante vídeo já. Falei, não, eu combinei, eu vou lá, né? É, eu ia te matar. Não, foi. Tô aqui, fui até depilar. Meu filho falou que eu tava com bigode. Minha esposa queria me matar, a gente saiu pra jantar ontem. Ela, você não vai com esse bigode de ponteiro aí não, né? Ah, mano, só tem reunião semana aqui, velho. Isso aí, depois eu faço a barba, ela tá bom. Ela é bonitinha, né? Gente boa pra caramba. É. Mas é uma mala. Tá bem-vindo. Me zoa aqui, né? Nossa senhora. Uai, é assim que é bom. Outro dia, eu tenho espasmo na perna, né? E aí. Espasmo é quando a perna baixa sozinha. Espasmo, eu tava dormindo sozinho na cama, ela tava no sofá vendo TV. E aí deu espasmo e eu caí da cama, de cara no chão. Aí ela entrou no quarto, não, ela não viu. Aí eu fiquei chamando, ela não veio. Aí eu fiquei, falei, vou dormir no chão, não tem o que fazer. Aí eu catei, me arrumei no chão, ela entrou no quarto. Ué, amor, onde você foi? Eu fui aonde, idiota? Onde você acha que eu vou estar? Ela, ah, você tá aí embaixo. Ah, não, saí pra tomar água. Aí ela, que você machucou? Eu falei, machuquei o ombro. Tá bom. Aí ela pegou, me abraçou, me jogou pra cima da cama de novo. Mas isso não é amor, gente, fala. É igual eu com meu marido, velho. Ela é engraçada. Eu tô com ele há 34 anos. Nossa. Nossa, você tem que contar a história de como você pegou ele, titia. Essa é boa. Como eu peguei ele, como ele me pegou, né? É muita história, né, cara? Nós vamos ter que fazer todo domingo. A cara dele. Eu topo. Podia ser um quadro no canal. A gente tem que fazer um quadro. Rolê com a véia, hashtag. Rolê com a véia da Porsche. Ó, oh, tá atrapalhando a sua cadeira. Olha lá, você acha que é lugar de estacionar a sua cadeira? Não fui eu que estacionei. Olha lá, manda tirar essa porra. Ô, velho, vou tirar outra Porsche aqui. Ela buzinando. Calma aí, deixa eu tirar a Porsche aqui. Tirar a Porsche. O barba é muito trouxa. Nossa, o filho tá tremendo. Rapaziada, ainda tem mais. Vamos ver aqui.
4 minutos de vídeo, mas eu vou pausar porque o resto, pelo que eu me lembro, é só uma finalização. Se quiser assistir todo o geral, aí vocês podem assistir o vídeo original. Mas, mano, foi muito legal esse vídeo da Velha da Porsche. Foi uma história engraçada de uma pessoa que... Ela é neurocientista, é uma pessoa absurdamente inteligente, é bem sucedida. Ela é de uma humildade pura, assim, troca ideia com todo mundo, é zero de todo mundo, tudo tá engraçado o tempo inteiro. Ela gosta de ensinar bastante, por isso que a gente acabou virando amigo. Ela me ensinou muita coisa numa fase difícil que eu passei. Enfim, doutora, se tá assistindo esse vídeo, saiba que você é uma pessoa única pra mim. E é isso. É, um beijo. Se inscreve, deixa o like e o que mais? E até amanhã, né? Vai ter mais vídeo. É nóis. Bora!